Dida Ferramentas, o verdadeiro parceiro do mercado, oferece o que há de melhor em equipamentos para a construção civil, com vendas, locações e manutenções de equipamentos, ferramentas manuais e elétricas. O Dida Ferramentas trabalha constantemente para manter a qualidade dos produtos, atendimento com uma equipe de profissionais experientes e atenciosos, sempre atentos à sua satisfação. Com uma ampla loja com 2.800 metros quadrados, o Dida Ferramentas se destaca como a maior empresa do segmento em vendas, locações e manutenções. Com uma tradição de 20 anos, o Dida Ferramentas continua oferecendo cada vez mais produtos. E agora, atendendo a mais uma necessidade do mercado, o Dida Ferramentas tem vendas e locações de balancins, ideais para trabalhos em altura com o máximo de segurança. Balancins de alta qualidade, com preços especiais de lançamento. E tem mais, o Dida Ferramentas é o revendedor autorizado Steel, oferecendo a linha completa Steel e assistência técnica autorizada para toda a linha Steel. Dida Ferramentas, vendas, locações e manutenção. O nome forte em ferramentas. Vaguinho Animal. 8 segundos é o limite. Oferecimento: Ata Diesel, comércio de óleo, filtros e lubrificantes. Bauau Linha Pet. Quem é amigo, cuida assim. E Guaraná Vencetex. Há 60 anos fazendo a alegria da sua festa. Vaguinho Animal. Ó, abrem-se as porteiras, deixa o bicho pular. Começa a partir de agora as emoções do 8 segundos é o limite. Pra você, mulher que tem, aquela que não tem celulite, um fato cada vez mais raro no Brasil e no mundo. Estamos começando o programa mais animado do planeta. 8 segundos é o limite, diretamente aqui da tela do SBT Interior, a TV mais feliz do Brasil, Zeuzeu. Hoje vocês vão ver um dos grandes talentos da música sertaneja universitária, Fernando Amarilha, diretamente de Três Lagoas, Mato Grosso do Sul. Agradecer ao Dr. Michel Tomé, toda a equipe do Fernando Amarilha, esse grande doutor pneumologista de Três Lagoas, todo o Brasil. Obrigado pelo carinho. E a grande mega hiper super final de onde? Da grande Expo Fernandópolis. Alô, Gutinho, parabéns mais uma vez, Gutinho. Meu grande amigo Luciano de Oliveira, o grande Adalto Severi, todas as pessoas que por lá nos encontramos junto com o Debreu de Brito e muito mais. Então, galera, prepare-se. Senta e sinta as emoções, porque aqui o rodeio vai falar mais alto. Preparem-se! Nossa, eu não sei falar. Bom, galera, atravessamos o Corgão, saímos do estado de São Paulo, estamos aqui hoje no Mato Grosso do Sul, na querida Três Lagoas, uma das cidades que mais cresce e emprego em todo o nosso Brasil. Estamos aqui também grandes convidados hoje, além dessas meninas lindas e maravilhosas, o grande empresário do ramo supermercadista, nosso amigo Joaquim, supermercado Nova Estrela. Aqui vocês vão ver e ouvir o novo talento que está surgindo da música sertaneja. Meus amigos, presidente de festa de Pão de Boiadeiro, e vocês têm casa de shows, anota esse nome aí, Fernando Amarilha. Ó, nome importante, pai, nome espanhol, vai, Amarilha, Fernando Amarilha. Fernando, boa tarde. Boa tarde. Obrigado por estar aqui no nosso programa aqui hoje, tá, no Vaguinho Animal. Vamos começar falando da sua carreira. Já há quantos anos? E primeira coisa, o que inspirou você, vamos dizer assim, a partir para a música sertaneja? Primeiramente, boa tarde aí, Vaguinho Animal, seu programa. Então, eu comecei muito cedo, eu vim cantando da igreja, né? Ah, tá. Então, ótimo, minha família, é, minha mãe, minhas irmãs, todo mundo envolvido com música, então eu cresci respirando esse música, verso, né? Versos musicais. É. Aí, mas foi há uns mais ou menos 6, 7 anos atrás que eu decidi realmente a seguir carreira de músico, né? E cantar, sair por aí cantando. E, carreira solo, então de 6 anos pra cá você já vem na labuta aí, trabalhando em cima do seu objetivo, que é atingir o sucesso da música sertaneja, não só aqui no estado do Mato Grosso do Sul, não só no estado de São Paulo, mas sim em todo o Brasil. É, exatamente, todo, o sonho de todo artista é ser reconhecido, né, nacionalmente. É, sim, eu canto solo, mas eu tive dupla já, sertaneja, era eu e minha irmã, era, a dupla era Thaís e Fernando, mas aí não deu muito certo e a gente acabou parando, mas estou aí, carreira solo e vamos à luta, né?
Bom, a gente sabe aqui, né, no estado de Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, Andradina, você já tem tocado nas casas de show, você já tem pisado em grandes palcos, né? Mas eu queria que você comece. Hoje você já tem, obviamente, uma música sua de trabalho, que você já está trabalhando nela nas rádios, nos shows. Qual que é aquela música que a galera mais pede pro Fernando Amarilha? Opa, tem sim. Música aí, Fim de Nós Dois. Música de autoria minha. Ah, autoria? Música autoral, então? Autoral, autoral. Como é que chama a música? Fim de Nós Dois. Assim, ó. Estamos insistindo tanto porque se a gente junto já não tem nada a ver. Essa história está me fazendo mal. Eu sei que tentamos, mas chegou o final. E sinceramente, já não está mais como antigamente. Já não está mais surpreendente. A gente se amava tanto e ficou diferente. Eu estou inconformado. Eu tô sendo forçado a comparar o hoje com o nosso passado. Está tudo mudando. A gente já não vive mais como vivia antes. Um caso terminado não é mais importante. Não tá interessante. É tipo um fogo que apaga e não acende mais. Uma história de amor que já ficou pra trás. E agora tanto faz, a gente não dá mais. Lembrando, galera, dia 20, 28 de julho, diretamente em Valparaíso, no Vila Gold, dia 28 de julho, em nome da equipe do nosso jornal, tá na Paula, Soninha, Ângela, todas as meninas, em nome do grupo Unividas, o melhor assistência familiar, plano familiar do empresário Ricardo. Conheci o João Antônio também essa semana, muito obrigado pelo carinho, são mais de 30 anos, é líder no mercado, você quer ter paz, qualidade de vida? Então vai direto para o grupo Unividas em Valparaíso, a número 1, a The Best, a melhor. Isso daí, assina embaixo, um abração a Ricardo, e Deus abençoe você todo. Lá, o César, a Diandra, a Ângela aqui na trabalho, essa é a empresa grupo Unividas. E também Lica, Lica Modas e Semijoias Valparaíso, que anda na moda. O último, a melhor, é a Lica Moda, que até as melhores semijoias garantiam qualidade. É a Lica Moda de Valparaíso, todos conosco, dia 28 de julho, no Vila Golden. Eu, Vaguinho Animal, estaria aí, o maior DJ do Brasil, um dos melhores, Paulinho DJ. Eles, moda de viola, aquela rasgada, pagode de Brasília pra cima, Rodrigues, Viola, Henrique. E uma das melhores duplas sertaneja universitária do Brasil, Lia e Léo. É por essa dupla, eu tiro o chapéu, dia 28 de julho, no Vila Golden. Prepare-se em Valparaíso. Vamos continuar em nome do da Bauau, gente. Eita, ração boa demais pro seu cachorro, para o seu gato, passarinho, até pro peixe. É, rapaz. Onde você encontra tudo isso? Lá na Equilíbrio Pet, de Birigui, São Paulo, para todo o Brasil. Tá lá o Luizinho, o João, cabeça de mamão. Mas gosta de dormir, João. Trabalhar que é bom nada, hein? Que vergonha, viu? Enfim, é, Bauau, gente. O grande empresário Jair Ribeiro. Alado, abraçando toda a família brasileira, a venda em todo o nosso Brasil e aqui dentro da nossa área de cobertura, região de São José do Rio Preto, Araçatuba, Presidente Prudente, aquela embalagem linda, amarela, maravilhosa, é a Bauau, a número 1 no mercado pet, acessórios e muito mais. Fala pra nós, ele, o maior e melhor biólogo do mundo, Richard Rasmussen. A Bauau possui a mais completa linha de produtos pet do mercado. Alimentos, roupas, coleiras, brinquedos, produtos de limpeza, tudo de altíssima qualidade e que eu escolhi para cuidar dos meus bichos. Bauau é a marca que eu uso e recomendo. Agradecendo toda a iluminação do nosso estúdio, do grande empresário Arlindo, da Dimensão, ventiladores e iluminação. Iluminação para seu escritório, industrial, residencial, artística. É o grande empresário Arlindo, Dimensão, ventiladores e iluminação no coração de Araçatuba. Um abraço aqui, só da Dimensão. Alô, galera, aqui é a Lia. E aqui é o Léo. E dia 28 de julho nós estaremos aí em Valparaíso, no Vila Golden, para uma violada animal mix com Vaguinho Animal, né, Léo? É isso aí, galera. Vai ser mega, vai ser mara. Você não vai perder, né? Vai vir curtir com a gente, que a gente tá preparando um mega show para vocês, hein? É isso aí, ó. Vila Golden, Vaguinho Animal, Lia e Léo. Meu Deus do céu, só podia dar essa violada animal mix. Demorou? Então já é. Valeu. Valeu. Vaguinho Animal. O autêntico churrasco gaúcho está na Novati Churrascaria. Ambiente climatizado, com espaço para eventos sociais e confraternizações.
rampa de acesso para deficientes, elevador e estacionamento. Nova Tchê Churrascaria, carnes de altíssima qualidade e pratos variados todos os dias. Rua Padre João Góes, 755, telefone 18-3908-6563. Presidente Prudente. Botini, 60 anos de história. Projeta, desenvolve, monta, comercializa e presta assistência técnica de todos os seus produtos. Sempre com foco no respeito e na satisfação de seus clientes. Acesse o site grupobotini.com.br e conheça nossa linha de produtos. Botini, mudando sua vida para melhor. Vaguinho Anime. Estamos de volta, galera, com Jesus Cristo batendo na sua porta. Deus abençoe pelos seus pecados, que te perdoe. Seja qual for a luta que você está enfrentando, ore ao Senhor Jesus Cristo, porque ninguém vai ao Pai senão pelo Filho, nosso Senhor Jesus. Falando em luta, meu amigo Bino, não só de hoje, falamos aqui dos irmãos caminhoneiros, já que nós temos o apoio total da Ata Diesel, a maior empresa em óleo diesel, venda, transporte, instalação de tanques, é a Ata Diesel, sempre apoiando os irmãos caminhoneiros. O que o Brasil está passando hoje tem que ser passado a limpo. Não é, o pessoal fala, ah, o país não tem jeito, pai. O país nosso, o Brasil, é um dos melhores do planeta, é um país abençoado por Deus, a maior floresta amazônica, o maior aquífero, o maior petróleo, enfim, o Brasil é rico demais, gente. Nós temos que tirar aqueles governantes lá de cima que roubam há décadas, rouba eu, rouba você, rouba o futuro dos nossos filhos, rouba o vovô e a vovó, não temos uma vida digna no Brasil, as estradas tudo regaçada, os hospitais capengando, educação então pior ainda, né, a saúde, enfim. Quem tem que ter vergonha na cara é eu e você. É urna, gente. Urna agora em outubro, viu? Fica aí, vem deputados agora, te paga uma cervejinha, né? Paga um churrasco. E você que não tem vergonha na cara ainda sai falando bem dessa pessoa pros outros. Porque você tá ganhando, meu irmão. Então toma vergonha na sua cara, deixa a pessoa decidir por ela mesma. E eu falo, gente, seja você católico, evangélico, espírita, umbandista, maçom, peça para Deus te dar direção na hora do voto, peça para Deus. Nosso país precisa de pessoas realmente que tenham o coração voltado para o povo, viu? Vamos deixar de ser vagabundo e voltar nessas tranqueiraiadas. Por isso que o Brasil está do jeito que está. Então aqui, em nome da família Vaguinho Animal, apoiamos 300, 500%. Não é só baixar o diesel não, viu? É baixar a gasolina, baixar o álcool, baixar os impostos, aumentar o salário do povo brasileiro que não aguenta mais essa vergonha. Então, galera, vamos tremular a bandeira do nosso Brasil. O que está escrito lá no centro da nossa bandeira? Ordem e progresso. É. Ai, ai, a Top Eventos não foi viajar essa semana, porque o caminhão não pode viajar, mas eu estou 100% do lado, né, só do caminhoneiro, não, do povo brasileiro. É não, Bino? Faz assim. Aí, o Bino da Equipe Pet também está apoiando o Paulinho DJ, Coronel Barreto, todo mundo, junto com o povo brasileiro. Cambada de vagabundos, esses políticos safados que roubam aí, viu? Bom, galera, continuando nosso programa em nome da Ata Diesel. Ata Diesel, gente, o grande empresário Ademir. Uma pessoa boa de coração, um empresário sensacional, ao lado da patroa Isilda, né, Tiana Laura, a melhor empresa em óleo diesel do Brasil. Vende, instala o tanque na área rural, na sua empresa, na sua usina, na cidade, e entrega o melhor combustível, combustível puro, de qualidade, respeito ao meio ambiente. É a Ata Diesel, mais de 20 anos no mercado. Fala aí, meu amigo Paulinho DJ. Por que a Ata Diesel é a The Best, é a número 1 do mercado? Há 20 anos no mercado, conquistando a confiança e atendendo as melhores empresas. A Ata Diesel conta com uma equipe altamente treinada e capacitada para lhe atender, com uma representação em todo o Brasil. Na Ata Diesel, além do comércio de diesel, atende você na parte de óleo, filtros e lubrificantes para todas as marcas e modelos de motores a diesel, gasolina e álcool. A Ata Diesel vai até você, seja na área rural ou na cidade. Basta ligar e conferir os melhores preços e qualidade. Ata Diesel, a maior revendedora de óleo diesel do Brasil. Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei? Quem quiser contratar, quem quiser ter acesso às suas mídias sociais, conhecer um pouco mais o trabalho do Fernando Amarilha, como que chega até você? @ Fernando Amarilha no Instagram, no Facebook aí. Vamos aí, galera, vamos seguir a gente lá e vamos
dá aquela força lá. Já tem no YouTube vídeo seu também? Tem uns videozinhos no YouTube. Clipe, a gente fizemos um clipe com a ex-Paniquete Wendy Tavares. Em breve vamos estar lançando aí, soltando pra galera curtir aí. Beleza? E me diz uma coisa, e contato comercial? Aqui é Mato Grosso do Sul que te contrata? É telefone de São Paulo? Mato Grosso do Sul. Bom saber. Escritório lá, @bichodomato.net. Produtor aqui de Três Lagoas. Bom, galera, então é o seguinte, vamos continuar com mais um pouquinho aqui de Fernanda Marília. E eu já estou de cara indicando a todos vocês, você que entende de uma boa música sertaneja, aproveita que o cachê do Mina ainda está barato, viu? Leva toda a sua produção, leva a sua banda, músicos maravilhosos. Enfim, você vai ter 2 horas de show que você não vai ficar parado um só minuto com a fera aqui, Fernando Amarília, diretamente aqui, ó, da Marina, do grande amigo, ele, JS, nosso amigo Joaquim, Supermercado 9C, mais uma vez, muito obrigado. A Mayra, que é igual nota de R$1, não vale nada, viu? As meninas aqui. E agora ficamos com ele, para terminar, obviamente, nosso amigo, Fernando Amarília. Você me mandou embora e fechou a porta, disse que é pra eu nunca mais voltar. Você me xinga, me esnoba e disse que agora é ficar sozinha, sem ninguém pra te atrapalhar. Mas eu vou te falar. É assim, ó. Você tá mais que certa. E para de xingar um pouco, que eu tô pegando minhas coisas e tô indo nessa. Deixa que eu vou depressa. Mas o tempo passou, ela me ligou, chorando perdida, diz que está arrependida e que eu sou seu amor. Espera, por favor. Explica pra ela, Joaquim, ó. Eu não tô te entendendo, o que cê tá querendo? E mandou embora e agora tá sofrendo. Cê pede pra eu voltar, acho que não tá sabendo. Desculpe a sinceridade, eu tô falando a verdade. Foi mal, eu só lamento. Agora eu tô vivendo. Fala pra ela, meu patrão. Agora? Agora eu tô vivendo. É mais ou menos por aí. Agora eu tô vivendo. Vejo desse qual me abraçando as garrafas. Solidão é companheira nesse risco a faca. Em nome da Botini, o número 1 na indústria, gente. A extrator de suco, a cilindro pra massa de pão de pastel, garapeiro. O Bino foi tomar garapa no final de semana. Falei, Vaguinha, é só dar a Botini aquela garapeira. Faz a garapinha na hora, geladinha com limão, com abacaxi. Pelo amor de Deus. E tantos outros produtos, gente. Moedor de café, ralador de milho, ralador de queijo. É só vocês acessarem aqui o portfólio da Botini, uma das maiores empresas da América Latina. É o Grupo Botini, tá lá o seu Oscar, o seu Osmar, meu grande amigo Fernando, Ana Carolina, o prefeito Victor Botini, a Helenice, a Tatiana, a família Botini. Sem sombra de dúvida, só faz qualidade. Botini, mais de 60 anos pra mim e pra você. Vaguinho Animei. A força, a coragem, a determinação. Ultimate Fighter Bulls. I woke up this morning not feeling right, and it wasn't the beer that I drank last night. Ultimate Fighter Bulls, o novo lançamento Sumedal. Vou pro Mufato, que tem desconto arrasador. Ofertas imperdíveis para embalar a sua torcida. Quali 500 gramas, Clube Fato 3,78. Café Brasil 500 gramas, 6,98. Sabão assim o quilo, Clube Fato 3,99. Amaciante Soft Plus 5 litros, Clube Fato 8,98. Fralda Hugs, Clube Fato 35,90. Bavária 350ml, 1,39. Beba com moderação. Mufato, faz bem feito para sua torcida. Localizado no centro de Araçatuba, o Araçatuba Plaza Hotel oferece acomodações climatizadas, Wi-Fi e estacionamento gratuitos. Suítes modernas com TV a cabo, cofre e frigobar, sala para eventos corporativos e sociais e um buffet de café da manhã que irá surpreendê-lo.
Araçatuba Plaza Hotel, avaliado como o melhor custo-benefício em Araçatuba. Hospede-se conosco. Vaguinho Anime. Em nome, é claro, do Plaza Hotel, um dos melhores hotéis de Araçatuba e toda a nossa região. Tá lá os melhores gerentes do Brasil. Esse cara é fera. O Aleilson, junto com a Daniela. Você, viajante, vocês casais, que tem aquela noite de juntos maravilhosa. Os melhores quartos, suítes, academias, salões para festas e reuniões. Piscina, barzinho, cardápio 24 horas por dia. O melhor restaurante é no Plaza Hotel, no coração de Araçatuba. Eu quero aqui mandar um super abraço à primeira dama de Bilac, Fabiana, ao lado do prefeitão Victor Bottini, dia 25 de agosto, véspera do meu aniversário. Uma mega, mega violada pra vocês. Na véspera, onde? Aqui no Clube Social de Bilac, com eles, vem eles, Rodrigues Viola Henrique, Paulinho DJ, Vaguinho Animal e Paulo Aia. Preparem-se, dia 25 de agosto, aqui em Bilac, no Clube Social. E ao mete o pé na porteira e vem-se embora, roda. De Fernandópolis, sou campeão da cidade 2018 e muito obrigado, um abraço para quem animou da SPT. Alegria bastante estar em Fernandópolis e poder ver o meu povo, a minha gente, ver minha família, ver o povo de Fernandópolis. Feliz por mais uma semana de trabalho, encerramento perfeito, deusada sensacional. Segura, meu povo, estamos na Expo Fernandópolis 2018. Segura, Vaguinho Animal 8, segundo é o limite. Galera, vem aí agora em junho a famosa festa da Kenga, comidas maravilhosas com a prefeita Gisele Tontes de Lourdes, convidando todos vocês urbenses em toda a região. Agora em junho, a famosa Kenga, é. E também vem Populina Rodeio Fest com o prefeito, o único prefeito executivo locutor do nosso Brasil, o grande prefeito Adalto Severi, narrador de rodeio, dos melhores do Brasil, que esteve também aqui na querida Expo Fernandópolis. Agora em junho, o prefeitão Adalto Severo convida toda a Populina em toda a região. Alô, DJ Maionese, prepare-se, vem aí, Populina Rodeio. Cabeça de alho, em nome quem? Da Su, meta. Olha aqui, Bino, vou até dar três passos para trás. Isso daqui, filho, chega a brilhar. Isso é mais do que uma fivela, é uma joia. É a Su Metal Fivelas. As meninas da Prova dos Tambores, Team Penny, Team Ruby, a Bulldog, Rodeio em Touros, Rodeio em Cavalos, os maiores circuitos de rodeio do Brasil, SBT Interior, com aquele chaveiro lindo, maravilhoso, é tudo Su Metal Fivelas, a empresária Doris, abençoada por Deus, o filho Rogério, toda a família, funcionários da Su Metal, chaveiros personalizados, fivelas, troféus, fivelas UFB, Ultimate Fighter Bulls e muito mais. Afinal de contas, a Su Metal é número um, é a The Best do Brasil, Zilzinho! Bom, galera, fiquem com a paz, fiquem com a luz no coração, Senhor Jesus. A gente, às vezes, é um dom que Deus nos deu aqui de brincar, de apresentar, mas o momento do país é crítico. E sabe como que a gente resolve? Pedindo a Deus para tirar aqueles vagabundos, corruptos, ladrões, safados de lá e realmente colocar pessoas boas e decentes, porque, ó, ganha bem, viu? Senão ninguém lutaria, derramaria um caminhão de dinheiro agora na campanha. São milhões de reais cada campanha, né, para deputado federal, estadual, né, e governador, presidente. Mas como, se o cara ganha, né, um X lá, como é que vai pagar 10X? Então, por aí, gente, só retardado para não ver, porque que ninguém quer largar o osso lá, né? Então, vamos verdadeiramente colocar políticos bons, porque tem sim, e tementes a Deus, que é o principal. O que adianta, gente? Juntar tesouros aqui na terra, onde o bandido vai roubar, a traça vai corroer, mas na hora que você morrer, meu irmão, o que você juntou no céu? Zero, nada, tá bom? Fique a paz, fique a luz no coração, Senhor Jesus. Fique agora com um dos melhores apresentadores do Brasil, Raul Gil. Crianças do meu Brasil, respeite o papai e a mamãe, não converse com estranho, cuidado com o Facebook, WhatsApp, viu, mamãe e papai, fiquem, ó, de olho. Pra isso, vamos trazer aqui o Soca Bota. Aguardem, novo personagem do Baguinho, irmão, ó. Bye, bye! E ela jogou os meus sonhos.
Vaguinho Animal. 8 segundos é o limite. Oferecimento: Ata Diesel, comércio de óleo, filtros e lubrificantes. Bauau Linha Pet. Quem é amigo, cuida sim. E Guaraná Vencetex. Há 60 anos fazendo a alegria da sua festa.